Nós fomos, já marcou o dia de spa? Já você marquei. E minha prima. Minha vaga pra hoje mesmo. Tá vendo aí, primo? Tá vendo? Agora, você depila essas pernas, você não vai aparecer no dragão, né? É porque, né? Aí o sol não passa, mulher, pra sua passa, filha. Ela para passa. Nos cabelos. Prima, e quem vai pagar sou eu, viu? Quem vai pagar é eu. Viu? Quem vai pagar é eu. Vou pagar o seu. Não, você tem dinheiro, mas vou pagar. Você vai pagar o meu e ainda vai me dar um presente de Natal. Não, isso tudo não. Lembre que a prima vai embora e você fica casada comigo. E ele vai me dar meu presente de Natal também, prima. Vai ficar bonita. É aquela morta que gema. Fantasma. Como é por um ponto? Vai ficar bonita dizer que esse biquíni, viu? Com que biquíni? Você não tá usando biquíni nenhum ali. Ela vai fazer o dia de spa hoje. Não, o bronze. E como é que você sabe como é? Pocahontas. Eu vou fazer o meu também, filho. Você tá com problema do coração, senão ele morre. Porque se você fizer, eu boto as tábuas. Porque se você fizer, vai subir pressão, vai subir muita coisa, né?